Seu Uber, venha me buscar, senão daqui a pouco eu vou sair pelado daqui. Pelo amor de Deus. Ai, eu tô esperando aqui na beira da pista. Isso, uma pessoa da perna rapada, sou eu mesmo. Beijo, beijo. Tá vindo me buscar. Ai, que fome, Senhor Jesus. Eu tô quase fazendo igual lá o índio do pica-pau, fingindo que é um coiote, pra ver se a turma joga um marshmallow pra mim, fazer assim, ó. Que tem uma turma pescando ali, vai que eles jogam uma traíra frita na minha boca. Eu jogar uma pedrada na minha boca, quebrar os quatro dentes da minha frente, né? Ficar com o lote vago aqui, só o gomo da goiaba. Ó, gente do céu, olhando aqui na placa informativa, tá falando que tem, ó, guarda municipal, tem auditório, tem sanitários e toiletes. É justamente isso que eu quero deixar aqui, dois toiletes. Que deselegante. Mentira. Mas, gente, eu preciso do banheiro. Uma vaca que passeia num lugar e não deixa um rastro, não é uma vaca com dignidade. Eu tô morrendo de voltar no banheiro, eu tô com vergonha de perguntar pra turma onde que é o banheiro. Vocês acham que eu não sou tímido? Eu não sou tímido aqui na câmera junto com vocês, mas na minha vida real, eu tenho uma vergonha que eu tô apurado e eu tô com vergonha de perguntar onde que tem banheiro, pra vocês terem uma ideia. E não tem placa indicando o lugar. Eu tô quase urinando na roupa. Socorro! Dá medo chegar lá e falar assim, moço, tem banheiro? Onde que tem banheiro? Aqui ele fala assim, viu? É o número 1 ou o número 2? Eu falo assim, é o número 3. Ele fala, ué, mas o que você vai fazer? Eu falo, ah, querido, eu faço uma coisa especial. Ele fala, não sei, eu sou de Saramandaia. Quem lembra da novela que tinha Saramandaia? Um beijo pro asilo que vocês vivem. Aí tive que perguntar, não adiantou? Apurado que eu tô, quase fazendo na roupa. Diz que debaixo do andaime tem aqui. Será que é aqui, Senhor Jesus? Ai, medo de abrir porta que não deve aqui. Aqui tem uma porta aqui, vou ver se essa aqui abre. Ai, não tá aberto, Senhor. O mijo na roupa. Deixa eu ver se é aqui. Ai, achei um banheiro aqui. Graças a Deus. Ai, completei com papel e tudo. Arrasei, querida. Calma aí. Ai, ai. Não sei porquê, gente. Eu tô me sentindo 5 quilos mais leve. Ah, bagaceira! Deve ser o ar dessa cidade, né? Nossa, eu tô uma pluma. Agora eu vou vir aqui pra cima e esperar o Uber chegar. Já liguei pra ele vir buscar eu. O moço tá fazendo um monte de viagem. Olha como que é a cidade pequena, gente. Como que é gostoso. O moço tá fazendo todas as viagens pra mim e ainda não me cobrou. Quer dizer, a hora que vai cobrar vai ser a facada, né? Não, mas mentira. Ele tá falando quanto que tá ficando e tá acreditando em mim. Daí ele falou assim, a hora que eu terminar de ver tudo que eu preciso ver na cidade, daí eu faço o pagamento. Olha que belezinha. Ai, canseira. Eu tô numa situação aqui que a minha asma vai atacar. Vou ter que falar pra ele deixar lá no hospital. Preciso ir pro hotel descansar. Já chega a idade que se anda muito, querida. Ou você descansa ou você desmaia na rua. Eu tô com fome, eu só comi na casa da mãe. Antes de vir pra cá, eu fui lá na casa da mãe almoçar, porque falei assim, pelo menos já economizo uma comida, né, um almoço. Pobre é uma coisa triste. Olha, gente, aqui é um lugar tão bonito. A gente vê que tá um pouco abandonado, mas é bonito. Daí as pessoas que vêm aqui não cuidam. Agora, por exemplo, eu tô sentado num lugar que já tava sentado duas mulheres e três crianças. E ficaram aqui sentados, brincando, as crianças brincando, e saíram daqui. A hora que eles saíram, ó, tem papel de bala, que eles deixam aqui, ó, jogado. Outro papel de bala. Ali atrás tem o garrafinha do Danone que eles jogaram. Então as pessoas vêm, um lugar tão bonito desse, tá espalhado vários lugares que tem lixo, e as pessoas vêm e jogam assim na grama, jogam em qualquer lugar. Sua porca! Quem mora numa cidade dessa aqui tem que cuidar de um lugar desse, lugar tão bonito. Eu, se fosse o guarda que atende aqui, eu pegava essa mulher na base do puxão de cabelo, fala assim, esfregava ela onde que ela jogou as coisas. Falava, vai pegar ali, ou você tá achando que você tá plantando um pé de bala, um pé de Danone na grama? Traiçoeira. Pronto, já veio buscar eu, gente. Acabou de chegar ali. Ai, agora eu vou pro hotel descansar. Deus o livre. Nossa, agora eu tô cansado. Aqui tem bastante coisa, né? Andei. Ai, como é gostoso tomar banho em hotel, né, gente do céu? Tem aquelas dois chuveiros, como que é? O quente e o frio. Abri o quente assim, eu não sabia que era tão quente, quase morri cozido ali. Era uma água na mesma temperatura que ferve legumes. Daí liguei o quente, depois liguei o frio, mas bem aquele jato d'água, que eu falei assim, já que eu tô pagando, eu quero gastar água, querido. Nossa, mas imundi, assim, pensa que delícia, tomei um banho louco de gostoso. Daí agora eu ia num lugar comer alguma coisa, levar vocês pra lá, num lugar diferente pra comer, né? Mas daí uma amiga minha aqui de anos atrás falou, ai, você tá aqui na minha cidade, vem aqui, eu vou fazer uma janta pra você. Falei pra ela, ah, já que você insiste, eu vou. Você que vai cozinhar alguma coisinha lá pra mim, já é um dinheiro a menos, né, gente do céu. Eu vou lá filar boia lá na casa dela. Daí se sobrar força, se eu conseguir, vou passar num bar ali depois, mostrar pra vocês. Mas logo depois eu venho, bom, não sei se eu venho. Vamos ver o que vai acontecer. Vou lá comer as coisas na casa dela.
acabei de jantar lá na minha amiga. Ai, tava uma delícia, gente do céu. Comi churrasquinho, comi maionese. Quem tava me perseguindo no Instagram viu lá que eu postei a foto da churrasqueira. E agora eu vou ali passar num barzinho ali só beber uma cerveja antes de voltar pro hotel. Eu já tô na rua do hotel, o Uber me trouxe aqui. Mas eu vou dar uma passadinha ali, uma especulada, com medo de sair briga, querendo Deus, pai. Morro de medo de briga. Mas a vontade pro bar é maior, né? O foguinho no nariz. Diz que é virando aqui na praça, que tem um boteco por aqui. Dá uma olhada aqui. Ai, que frio que tá aqui, senhor. Mas não tá frio igual, assim, de insuportável. Mas tá um frio mais ou menos. Sorte que eu trouxe uma blusa aqui que vocês deram pra mim. Acho que tem um bar ali. Parece que não tem, parece que tá fechado, meu Deus. Perto da praça. Achei ali, ó. Bar bom. Esses bar que tem a máquina de música. Mas ele não é máquina de música, parece que é máquina de bichinho. Eu vou dar uma chegada só pra beber uma cerveja ali. Tá lá pro hotel, gente do céu. Até liguei no bar, eu vim ali pra ver gente, né? Na verdade tem um bar ali pra cima, mas é aqueles barzinhos, sabe aqueles barzinhos mais chiques, que lotado de gente? Eu não gosto de barzinho assim, eu gosto de boteco. Ali é boteco, mas não tem gente, mas eu vou voltar embora. Amanhã acordar um pouquinho mais cedo pra poder filmar mais coisas pra vocês. Apesar que eu não sei nem o que eu vou filmar amanhã. Não faço ideia de pra onde que eu vou. Acabei de chegar na frente do hotel agora aqui. Tá tendo um tipo de um show de rap, sei lá o que que é lá na praça lá, gente do céu. Não dá pra filmar pra vocês. Sabe aqueles lugares que eu tenho medo de virar tudo numa briga só? Eu sou cabreiro, eu sou no lugar. Eu vou nos lugares e é medo de sair briga, é medo de ser roubado. Eu só penso na parte ruim. Todo dia falta, tanto faz, isso é rima improvisada. O que importa é minha levada, a minha métrica. Só eu sei, só que tanto faz, eu mando o flow. Tem, e você tem. Ironia, eu que te tirei. Fui lá ver o que tava acontecendo, que eu não aguento ver uma rodinha. Eu sou desses. É uma batalha de rima, sei lá. Ai, eu não sei nem como que funciona. Mas eu fui lá ver e vocês viram também, que eu sei que vocês estavam curiosos. Agora eu vou dormir em paz, querido. Agora eu já matei minha curiosidade. Bom dia. 8 horas da manhã agora, gente do céu. Ai, tá cedo, né? Mas eu acordei por causa do café da manhã, gente. Essa é a melhor hora que pode existir dentro do hotel. O bendito do café da manhã. Nossa, eu acordei pensando já. Ontem à noite eu tava com fome. Daí eu falei assim, ai, não vou comer. Deixar um lugar no bucho pra hora que acordar. Ir lá no café da manhã. Mas eu quero comer de tudo. De tudo, de tudo que tiver. A regra é a seguinte. O que eu nunca comi vai primeiro pro prato. Ai, gente do céu, eu quero lotar o prato. Eu adoro quando tá lá e tem aquelas pessoa rica, que você vê que é rica e requintada, que tá lotando o prato. Eu me sinto representado ali, porque daí eu posso lotar meu prato também. Ah, quer saber? Eu só vou me arrumar e vou descer lá. Preciso tomar um café urgente, querida. Tô descendo agora lá pra buscar o café da manhã, gente. Acabei de achar uma porta aqui contra a piriguete lá, ó. Porta corta fogo. Meu Deus, cheguei na garagem. Vou comer o que aqui, gente? Gasolina? Ai, tô no lugar errado, senhor. Olha o meu carro aqui, ó. Deixa eu voltar pra cima. Achei. Ai, meu Deus. Ó, gente, daqui tem mamão. Junto com essa outra fruta que eu não sei o que que é. Suco de laranja. Ai, que delícia. Eu tô quase querendo isso aqui já. Sucrilho. Tomate de seja com aquele que tem açúcar. Ai, que delícia. Eu não sei nem por onde que eu começo, senhor Jesus. Ai, tô me sentindo na merenda da escola agora. Por onde eu vou começar? Ai, pensei que era uma coxa de frango ali. Já ia pegar, mas não é pão. Aqui, ó, peguei os pãozinhos de queijo. Isso aqui acho que é uma torta de alguma coisa. E peguei um suco, só pra começar, porque no prato dos outros não tá lotado, né? Vamos ligar VAR, né, gente? Mas calma que daqui a pouco eu vou lá buscar mais. Segunda rodada aqui, ó, peguei mais 3 coisinhas, como quem não quer nada. Ai, gente do céu, comi. Eu não filmei muito pra vocês lá, porque fiquei com vergonha. Tava tudo olhando pra mim. Eu fiquei tímido, falei assim, ai, deixa, depois eu filme. Ai, agora tô lá descansado aqui e decidi o que eu vou fazer pra filmar, pra mostrar pra vocês ainda. Se a televisão tivesse funcionando, ia assistir a Marimar agora, né? Mas nem isso, tá? Tô aqui no centro da cidade, gente. É, tem um lugar aqui que parece que é o tipo de uma feirinha. Não sei dizer exatamente o que é. Ai, quase fui atropelado, senhor. Eu não sei dizer exatamente o que é, mas eu vou dar uma olhadinha lá. Não sei se eu vou comprar alguma coisa, só que eu não tô precisando de nada. Eu não gosto de comprar as coisas quando não tô precisando. Na verdade, eu acho que eu queria comprar um óculos, mas eu já tenho óculos também. Eu vou dar uma olhadinha aqui na feirinha e ver o que tem e mostrar pra vocês. Tá bonito aqui. Ó, tem um monte de coisa aqui, tem um monte de barraquinhas, gente. Então dá uma olhada aqui pra nós ver o que tem, as coisas. Ah, já vim diretamente nas coisas que é pra vocês, que é do grupo de risco aqui, ó. Elixir inhame, chá de canela de velho, o chia amarelo, é tudo coisa pra dor na junta, dor na coluna, dor em tudo. Ai, senhor do céu. Chá da vida pra diabetes, meu Deus. Ó, chá de 7 ervas,
Esse daqui, arnica, essência, não sei do que, pomada desodorante, resultado imediato. O negócio é assim, né? Cartilagem de tubarão com ômega 3. Você sai falando igual a Aracida Top Term. Ó, gel pra massagem. Esses doutorzinhos aqui, ai meu Deus. Olha, tem um monte de chá pra emagrecer, chá pra hemorroida, aquela que se contorce. Gente, farmácia pra quê, né? Olha, tem até a pomada da sua inimiga aqui, ó. Pomada da cascavel. Tem até puro voodoo. Aqui, olha. Vários tipos de puro voodoo. É, você passar já dá um grosseiro no corpo, né? Tá bonito aqui. Olha, tem um monte de mochila. Essas blusas aqui tá em tudo quanto é lugar, né? Tem essas duas bonecas aqui que elas estão prestando atenção na conversa dos outros, mas não quer que a turma perceba. Essa boneca aqui tá com cara de quem foi sortar um pum e percebeu que o pum era líquido. Essa aqui tá com cara de quem acabou de ver uma pessoa que ela tá devendo no meio da rua. Ela ficou perplexa. Uma nobre camponesa de pobre coração que vai todos os dias ao bosque recolher lenha. Essa aqui é uma sereia joiada pagando uma promessa que ela fez dos pecados que ela tava devendo. Aí a blusa prateada, gente do céu, pra gente se vestir de astronauta. Olha lá, dá pra ir até pra lua. Ai, aqui os óculos, que bonito. Olha esse aqui, parecido com aquele um meu que quebrou. Eu duvido que esses óculos não dê a proteção UV, né? Você colocou no zóio, querida, bateu um raio solar, você fica cego na hora. Apesar que os meus é tudo desse. Ai, esse aqui tá bonito. Vem mais aqui, ó. Ah, é? Vou mostrar o mais bonito pra você, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui. Gente, esse moreno fica chamando eu pra ir pra lá, ele não sabe quem sou eu. Kenga! Deixa eu dar uma olhada lá. Eu tava querendo um mais, aqueles amarelinhos, sabe? Pra usar quando tá bem dublado. Assim, mas assim, a lente assim. Ah, então. Olha, gente, ficou bom isso daqui? O que vocês acham? Cadê o espelho, moço do céu? Gente, o rapaz deu esse daqui pra ele dizer que é a primeira linha, quer dizer que é mais caro, né? Gente, olha. Obrigado, novo som do Tatel. Ó, gente, esse moço aqui que tá vendendo óculos pra mim. Esse aqui acabou de conhecer. Eu disse que a mulher dele conhece. Eu, qual que é o nome da sua mulher? Alana. Alana, lá, ó, já mandou um beijo pra Alana. Já ganhou 5 estrelinhas com ela. Gente, o rapaz tá levando lá na outra loja, que tem mais óculos, que tem mais coisa estilosa. Deve ter coisa mais cara também, né? Já falei pra ele que não passa daquilo, Deus o livre. Ou tá levando eu pra desovar em algum lugar, né? Acho, depois na valeta lá, com a boca cheia de formiga. Tá bonito. A mentira que tá colocando eu aí. Ah, eu fico com vergonha, gente do céu. Olha lá, gente, tá caro eu lá no negócio, lá. Eu fico com vergonha. Olha, pois fui lá na loja, o homem levou lá. Já não ganhei óculos desde presente da loja? Quem me persegue no Instagram viu eu ganhando óculos lá. Agora eu voltei aqui no lugar que eu tava pra poder terminar de gravar as coisas aqui com vocês. Mas me senti a Isadora Regina com esse óculos aqui, olha. Chique. Diz que esse daqui não fere a vista da gente. Diz que esse daqui só cai os olhos. Mentira. Mas diz que esse óculos é bom. Eu gostei dele. O que vocês acharam? Vocês gostaram? Eu tô me sentindo com esse óculos aqui, gente do céu.